verdade é que nós, como mulheres, convivemos com a violência desde muito jovens. Seja dentro de casa, seja da rua, seja no trabalho, até mesmo em hospitais. É um problema social muito forte e a operação da Uber ela está muito presente no dia a dia das pessoas, né? Então a gente entende que os desafios que a sociedade como um todo enfrenta também vão se refletir na nossa plataforma e por isso a gente tem um compromisso de também fazer parte da solução desse problema, então buscar e além do que é possível fazer no aplicativo, né, do que é possível fazer com as ferramentas de segurança, mas atuar na sociedade como um todo e por isso que a gente buscou as organizações que são especializadas nisso. Isso é muito importante porque aproximou o ente público do ente privado e o terceiro setor. E aí a gente tem aí a grande contribuição da grande parceira, que é a Uber. Nós temos o programa Você Não Está Sozinha, onde nós temos a chatbot, que é a Ângela, né? A Ângela é uma assistente virtual que atende mulheres, não só representantes da Avon, mas mulheres de todo o Brasil, né? Que queiram ajuda para sair daquela situação. A parceria do Fórum Brasileiro de Segurança Pública com a Uber já tem 6 anos, começou em torno do nosso evento anual, surge com esse enfoque no enfrentamento à violência contra a mulher, mas acabou também se desdobrando em outras ações. Em conjunto com a Uber, nós já fizemos pesquisas de opinião. Pesquisas de opinião, por exemplo, das mulheres nos transportes públicos e no seu ir e vir pelas cidades. Muitas mulheres responderam nessa pesquisa de opinião que têm medo de andar no bairro onde mora. As mulheres têm medo de sair de madrugada das suas casas para ir ao trabalho. Então, a Uber tem possibilitado, por exemplo, em conjunto com Patrícia Galvão, abordagens de violência contra as mulheres que são inéditas no país. A violência contra mulheres é um fenômeno muito silencioso, muito subnotificado e que pouco sabemos sobre. Então a gente apoiou a criação da plataforma Eva, que é um site que reúne dados sobre violência contra a mulher, né, tanto no Brasil como também no México e na Colômbia. Ela também já se tornou uma fonte confiável de dados para pesquisadores e jornalistas em toda a América Latina. Especificamente com a Uber, o Me Too Brasil desenvolveu um canal de plantão psicológico e atendimento de vítimas sobreviventes que passaram por situações de conduta sexual inadequada dentro do aplicativo. Acho que é importante eu dizer que eu tenho muita honra e muito orgulho de ser parceira da Uber, porque o tamanho que essa companhia tem, né, no Brasil, a magnitude que ela tem no Brasil, quantas pessoas são impactadas diariamente pelos serviços oferecidos pela Uber, provocam que qualquer ação que a Uber faça atinja milhões de pessoas de uma vez só. Eu espero que nós, o Fórum Brasileiro de Segurança Pública, a Uber e tantos outros parceiros, estejamos de algum modo plantando sementinhas para que esse cenário seja diferente daqui 20, 30 ou 40 anos, como já é diferente hoje. Olá, muito bom dia a todas e todos. Muito feliz de estar aqui abrindo os trabalhos do 16º Encontro Anual do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Antes de passar a palavra aqui para minhas convidadas, vou me apresentar e falar um pouquinho do tema desse debate de hoje. Meu nome é Natália, eu sou gerente de comunicação para assuntos de segurança e de parceria para enfrentamento à violência contra a mulher na Uber. E é um prazer, né? Esse é o 5º ano que a Uber apoia a realização do encontro, é um prazer para a gente também poder colaborar e participar desse que é o principal espaço de debate qualificado sobre os desafios de segurança pública no Brasil. Esse é um debate que a Uber quer fazer parte, né? O aplicativo da Uber ele conecta no mundo digital pessoas que vão se encontrar no mundo físico, então, seja para se deslocar, né? Seja para gerar renda. Então, a nossa operação está muito inserida na sociedade, no dia a dia das pessoas, e, consequentemente, ela também é impactada pelos desafios de segurança pública das cidades, né? Então, a gente entende, né, que os desafios de segurança pública impactam a mobilidade de todos, mas a gente sabe que impacta especialmente os segmentos mais vulneráveis, entre eles as mulheres, né? As mulheres elas passam por insegurança em todas as suas formas de deslocamento. Infelizmente, não é diferente quando a gente fala dos aplicativos de mobilidade, mas a Uber entende que as mulheres têm o direito de ir e vir, elas têm o direito de ir e vir com segurança, e que cabe a todos nós, todo mundo precisa fazer parte da solução desse problema estrutural que é a violência de gênero.
E aí foi por isso que a Uber firmou esse compromisso público de ativamente, né, combater a violência de gênero, por meio aí de parcerias com diversas organizações que são especializadas no assunto, não só no desenvolvimento aí de iniciativas que são voltadas para a plataforma, né, para as motoristas e para as usuárias, mas também para ir além do que é possível fazer no aplicativo e atuar na sociedade como um todo. E nesse debate que começa agora, a gente quer abordar um tema que vem ocupando muito espaço nas redes sociais, nos grupos de WhatsApp, nas manchetes de imprensa. A gente viu surgir aí meio a um contexto também de crescente insegurança das mulheres, não só nas ruas, mas também em casa, no trabalho, no hospital, o chamado golpe do gás no Uber, golpe do cheirinho, que são relatos que viralizaram, né, com mulheres sinalizando tentativas de intoxicação em viagens de aplicativo. Então, alguns relatos falam de um cheiro muito forte ou um cheiro muito doce vindo do ar-condicionado ou de algum spray borrifado no veículo. Outros relatos não mencionam nenhum cheiro. Alguns já falam da existência de jatos de gás no carro. Mas, em comum, todos esses relatos têm mulheres com medo, preocupadas com a sua própria segurança, que sentem sintomas, né, então, como dormência, formigamento, vertigem e até a sensação de quase desmaio, que é um momento em que muitas vezes, inclusive, a viagem é interrompida. Então, assim, a Uber preocupada com a segurança de todos que usam a plataforma, a gente analisa cada caso, né, com a máxima seriedade, acompanha cada caso atentamente para a gente tomar as medidas cabíveis, inclusive conforme avançam aí as investigações da polícia. Mas o que a gente sabe até o momento é que todos os casos investigados, né, nenhum teve aí identificou algum indício de comportamento criminoso por parte dos motoristas parceiros. Então, casos que foram muito explorados pela mídia, como o caso em Canoas, no Rio Grande do Sul, no Rio de Janeiro, em Florianópolis, todos eles tiveram seus inquéritos arquivados depois que as autoridades entenderam que não havia elementos de prática de crime durante aquela viagem por parte do motorista. Inclusive, no caso do Rio de Janeiro, né, a perícia foi divulgada, né, a polícia divulgou o resultado da perícia, que identificou se tratar de álcool 70%, né, a substância. A gente sabe de outro caso em Santos em que a substância era álcool 70% com essência de canela. Então, assim, acho que independentemente do que as investigações identificam, acho que vale ressaltar que a Uber segue apoiando todas as mulheres que experienciaram essa situação de medo, mas nos preocupa muito a escalada e a alimentação desse medo, especialmente diante de um cenário que a gente sabe que já é naturalmente de insegurança, né? Então, por isso esse debate hoje, porque a gente acha que esse tema precisa ser debatido para que essa viralização não ultrapasse o que a gente tem de fatos concretos até o momento, que apontam aí para a ausência de qualquer comportamento criminoso. Então, eu estou aqui hoje muito bem acompanhada, vou começar já apresentando e passando a palavra para a Isabela Del Monte. A Isabela é coordenadora do Meet Brasil, é advogada, fundadora da Gema Consultoria e Equidade, colunista do Universa, e no Meet ela coordena a parceria com a Uber voltada para o acolhimento psicológico de pessoas que passam por incidentes de violência sexual e de discriminação. E aí, Isabela, queria ouvir de você como você vê a influência desse contexto de insegurança e de medo, né, que as mulheres vivem diante aí desse crescente, né, de compartilhamento sobre relatos de tentativas de intoxicação. Bom dia, Natália. Eu queria primeiro agradecer o convite para estar aqui, além da nossa parceria, né, com a Uber também pelo Meet Brasil, que já tem aí alguns anos. É uma honra para mim estar no encontro do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, uma das instituições que eu mais recorro para a busca de dados, então é muito uma alegria estar aqui. E com relação à sua pergunta, Natália, eu vejo uma relação direta, né, entre essa sensação de medo que a gente sente, que muitas mulheres alegam ter sentido nos carros, com o nosso cenário, né, de não só da insegurança contra a mulher, né, diretamente, mas o cenário de desigualdades de gênero, né? Eu acho que esse é a grande explicação para por que as mulheres estão sentindo tanto medo dentro dos carros, né, diante de um cheiro diferente, diante de algum tipo de comportamento que elas não consigam ler, compreender na hora, né, o seu sentido e o seu significado. Então, acho que, independentemente, né, do que a gente tem, se aconteceu ou não aconteceu, acho que o que importa muito é como as mulheres estão sentindo. É óbvio que a gente tem que ter muito cuidado com qualquer tipo de prática, né, de apontar dedos, de acusar, porque isso é uma coisa muito séria. Então, claro que o ideal é que a gente sempre recorra aos canais corretos
para fazer isso, mas muito importante que a gente acolha esse sentimento de medo e de receio, porque a gente sabe, enquanto mulheres, que é o momento que a gente bota o pé na rua, a gente está aberta a uma série de vulnerabilidades simplesmente pelo fato de sermos mulheres. Importante lembrar também que a casa não é um espaço seguro, muitas vezes, para as mulheres, é um espaço de violência doméstica, né, que pode aí aparecer como violência psicológica, moral, física. Então, muitas vezes, a insegurança está dentro de casa, mas quando você sai para a rua, você vai experimentar outras inseguranças, como alguém comentar do seu corpo, a gente ouvir palavras chulas, né, e de baixo calão, nós sermos observadas, né, de maneira insistente, aquele olhar que fica te encarando, que fica te deixando receosa. Então, a gente tem um medo construído, né, e que esse medo tem um fundamento, porque, de fato, a nossa vida não é segura, né? É só a gente olhar os dados que são produzidos anualmente, inclusive pelo próprio fórum, né, no seu anuário, que a gente vê em quais circunstâncias nós estamos. Então, quando a gente está dentro de um carro, né, com uma pessoa que você não conhece, que normalmente é um homem, né, a gente vai ler aquela situação também a partir de estereótipos, né, de automatismos que explicam um pouco, né, a gente, é importante que eles existam, né, para a nossa sobrevivência, a gente chegou até aqui a partir disso, e isso está... Esses estereótipos, né? Eu não conheço esse homem está no carro dele, ele que tem aquele controle, ele que pode me levar para onde ele quiser, eu estou com muito pouca capacidade de tomada de decisão, porque eu posso sair desse carro, mas está num lugar perigoso. Então, são várias coisas que estão passando pela nossa cabeça e que vão, sim, explicar por que a gente está com esse medo. E aí, é claro, quando você soma isso às viralizações da internet, qualquer tipo de desconforto que você possa vir a sentir dentro de um carro, você necessariamente, automaticamente vai associar a uma situação de um possível risco, né? E o que nos preocupa é que, como você muito bem colocou, né, Natália, ainda não temos nenhum tipo de comprovação de que essas práticas estão acontecendo, e acho que o que nos preocupa muito é que esse medo tem provocado nas mulheres reações de perigo, né? E eu acho que é nesse ponto que a gente precisa ter bastante foco, porque tem mulheres que estão saltando dos carros em movimento, né, se colocando então em risco de sofrerem algum tipo de escoriação ou até mesmo, né, algum tipo de um acidente mais grave. Então, isso é uma questão central. Outra coisa também é motoristas que são trabalhadores, né, que são pessoas que estão todos os dias batalhando por uma melhor qualidade de vida, estão sendo também acusados de práticas que muitas vezes eles não fizeram. Né? Então, a gente tem um cenário aí de complexidade, um cenário que precisa, assim, de respostas complexas, porque é um problema complexo. Né? Então, acho que uma coisa que é muito importante da gente ressaltar aqui é que, se você passa por qualquer tipo de incidente, né, ou você tem uma suspeita de que passou por qualquer tipo de incidente, vamos buscar recorrer aos canais corretos, né, como os canais de reporte da Uber, ou mesmo uma delegacia de polícia para você fazer um boletim de ocorrência, evitar, né, que a gente fale disso nas redes sociais, porque isso gera pânico para pessoas, no caso mulheres, que já vivem com medo, né? A quem interessa alimentar o pânico das mulheres? A quem interessa que a gente fique mais dentro de casa? Não é a nós mesmas, né? A nós mesmas interessa uma vida mais livre, mais segura, mais emancipada, que a gente possa sentir a vontade para circular, para se locomover em qualquer espaço, né? Então, acho que no primeiro momento era isso, Nath. Obrigada, Isabela. E antes de passar a palavra para a próxima convidada, eu queria reforçar, pessoal, que, enfim, podem mandar comentários, mandar perguntas aqui pelos canais, pelo chat, que a gente também vai tentando endereçar ao longo da nossa conversa. Então, agora, hoje a gente está aqui também com a presença da delegada Jamila Ferrari, né? A Jamila, que possui graduação em Direito pela Faculdade de Direito de Sorocaba. Atualmente, ela é delegada de polícia na Polícia Civil do Estado de São Paulo, onde é coordenadora das Delegacias de Defesa da Mulher e vem acompanhando também essas denúncias aqui no Estado de São Paulo. Então, Jamila, queria te perguntar também, essas denúncias têm chegado às delegacias de São Paulo? Quais são os desafios da polícia diante de denúncias desse tipo e como você vê essa situação? Bom dia a todas as pessoas que estão nos assistindo. Bom dia, Natália, Isabela e Clara, as colegas aqui do painel. E muito obrigada pelo fórum
especificamente o Fórum e a Uber, pelo convite. É muito importante a gente falar sobre temas que estão, de alguma forma, e a Isabela muito bem disse, preocupando a nossa sociedade como um todo, em especial as mulheres. Quando nós iniciamos este ano de 2020, lá por fevereiro deste ano, começaram os relatos dessas informações, principalmente nas redes sociais, de mulheres que estavam sendo vítimas do golpe do cheirinho, ou do golpe do perfume, ou algo que acontecia principalmente dentro dos carros de aplicativo. E isso fez com que a gente aqui na Polícia Civil de São Paulo começasse a fazer pesquisas, né? Começasse a tentar entender o que estava acontecendo e por que especificamente isso, de alguma forma, estava viralizando na internet e se isso estava também reverberando dentro dos nossos registros, porque a Polícia Civil de São Paulo ela trabalha com registros. Nós precisamos que as pessoas informem a gente que aquilo está acontecendo para que a gente investigue, para que a gente busque aí a verdade dos fatos, por assim dizer. E nós começamos, a partir desse momento, fazer esse pente fino dentro dos nossos sistemas policiais, justamente para tentar entender, estão sendo registradas essas ocorrências? E a partir de então, nós começamos mês a mês fazer essa pesquisa. E nós tivemos a surpresa, por assim dizer, que os relatos de viagens de mulheres que teriam passado mal por conta do cheiro, né, que estaria saindo do carro ou sendo borrifado dentro do carro, eles eram anteriores ao primeiro registro policial. Nosso primeiro registro policial deste ano, ele foi em março de 2022. Antes disso, nós não temos nenhum registro. E olha que interessante, quando eu pego 2016, não tem registro, 17, não tem registro, 18, 19, 20, em 21 nós temos um registro, e aí em 22 todos esses registros começam a surgir a partir de março de 2022. E aí eles vão crescendo, é uma curva, vamos dizer assim, ascendente. Né? Então, março nós temos poucos registros, abril começam a crescer esses registros, maio e junho explodem os registros, e julho e agosto esses registros voltam a cair. Significa que o crime deixou de acontecer? Não sei. Talvez signifique porque as pessoas estão deixando de registrar? Provavelmente. Só que, ao mesmo tempo, todos esses registros policiais que viraram, né, que foram, se tornaram inquéritos policiais, todos eles, como você disse, Natália, no início, eles resultaram em nenhuma comprovação de crime. De nenhum crime que tenha acontecido, e isso também é algo que nos deixa aí um pouco em dúvida, né? Que tipo de crime que seria cometido? Vai ser cometido um crime contra o patrimônio, um furto, um estelionato? Vai ser cometido um crime contra a dignidade sexual, uma importunação sexual, um estupro? Nós não tínhamos nenhum crime acontecido até então. Na verdade, nós não temos nenhum crime acontecido até hoje. Nós temos pessoas que relatam os fatos, fatos extremamente semelhantes, né? Entrei no veículo, o motorista fechou o vidro, comecei a passar mal, senti o cheiro forte, e saí do carro. Parou no farol, saí do veículo. Estava em muitas, inclusive, falam que o carro estava andando quando elas pulam, né, do carro, ou seja, se colocam em risco, como disse a Isabela, é um perigo isso, né? Esse medo está gerando e está colocando as mulheres em risco. Então, olha quanta coisa, né? A gente tem que parar para pensar e tentar aí esmiuçar e resolver esse problema. E esses inquéritos, então, que apesar de nós não termos crimes concretos acontecido, nós começamos a instaurar inquéritos, porque nós precisávamos entender o que poderia vir a estar acontecendo. E todos os inquéritos instaurados, pelo menos aqui na Polícia Civil de São Paulo, todos eles resultaram, principalmente no exame toxicológico. O mais importante para a gente, num primeiro momento, é o exame toxicológico. Por quê? Porque eu preciso saber se essa vítima foi intoxicada e qual é, eventualmente, a substância que a intoxicou. E todos os exames toxicológicos, até então, eles resultaram negativos. Nenhuma dessas vítimas apresentaram qualquer tipo de intoxicação. Segundo momento, pode ser que não tenha
resultado de intoxicação, porque a vítima demorou para fazer o boletim de ocorrência, né? Esses produtos são muito voláteis. De repente, ela demorou 2 semanas, 3 semanas para fazer esse boletim de ocorrência e essa intoxicação, de alguma forma, se dispersou no sangue, no, na urina dessa vítima. Vamos, então, atrás do eventual motorista aí, eventual criminoso, suspeito, agressor. E a gente imagina que essa pessoa, né, aí, mais uma vez, usando, né, as nossas expertise, nossos conhecimentos, que se essa pessoa cometeu contra uma mulher, ele irá cometer contra outras mulheres, até dar certo o que ele pretende. Então, nós começamos a passar a fazer buscas dentro dos veículos dos agressores, porque provavelmente eles poderiam estar guardando essa substância tóxica dentro dos seus próprios veículos. Afinal de contas, o veículo é utilizado para o cometimento do possível crime. E nas buscas nesses veículos, todas elas com autorização judicial ou o próprio motorista permitindo, né, que nós fizéssemos essas buscas, todos os líquidos que foram ali encontrados resultaram também ou álcool 70, como, né, aconteceu no Rio de Janeiro, por exemplo, ou perfume de várias marcas, né? Perfume que provavelmente o motorista utiliza durante o dia para ele não ficar com cheiro forte, não sei, de repente ele gosta de se perfumar e não é problema nosso. Então, mais uma vez, não haveria aí relação com aquele líquido encontrado dentro do veículo com o que aquela vítima estava relatando que teria passado mal, teria tido dor de cabeça ou aquela sensação de desmaio e etc. Mas o que eu acho que é mais importante, aqui dando uma resposta para a sociedade do que a polícia tem feito, né? Eu acho que é importante a gente falar isso. Nós não estamos alheios a essa informação, nós não estamos silentes, nós não estamos de olhos fechados. Mas o que é mais importante aqui? Independentemente disso tudo que eu relatei, como muito bem dito pela Isabela, é a denúncia. Como eu disse, né, no início, nós trabalhamos com denúncias. Nós precisamos que essas mulheres registrem esses boletins de ocorrência. Ah, mas eu não quero ir na delegacia porque a delegacia é longe, porque eu acho que eu vou ser mal atendida, porque eu vou perder tempo. Não há problema. Nós temos hoje a delegacia eletrônica. Você pode registrar esse boletim de ocorrência através do seu smartphone, de um notebook, de um computador. Não há diferença nenhuma do registro feito fisicamente numa delegacia do registro feito eletronicamente através da delegacia eletrônica. Então, o que nós pedimos a essas mulheres, essas vítimas, que até então são vítimas, até que se prove o contrário, registrem esses boletins de ocorrência para que a gente busque o maior número possível de informações. Seja a informação de que o crime está efetivamente acontecendo, seja a informação de que o crime não está acontecendo e que talvez isso seja, de alguma forma, essa sensação, né? Talvez só o aumento dessa sensação de segurança que nós, mulheres, temos pelo simples fato de sermos mulheres. Mas, também acho importante ressaltar aqui que é muito perigoso o uso da rede social, principalmente das mulheres que relatam ter passado por isso, e muitas dessas que relatam não fizeram boletim de ocorrência. A gente também tem feito uma pesquisa dentro das redes sociais, né? Tivemos até um caso, tanto quanto famoso, de uma jornalista que fala no programa, mas não registra o BO. Então, isso para a gente também é muito complicado, né? A gente não consegue, óbvio que eu posso, através desse relato dela na televisão, na internet, buscar essas informações. Mas é complicado, a gente precisa que as pessoas confiem também na instituição. Mas, ao relatar, ao expor placa de veículo, ao falar nome de motorista, você está expondo, muitas vezes, um trabalhador que, do mesmo jeito que você, às vezes também tem medo de estar na rua e ser assaltado, e ser vítima de um latrocínio ou de qualquer outro tipo de crime que pode acontecer com ele também. Então, é muito complicado. Eu fiz questão de participar desse painel e dessa mesa, e até, a Natália pode até confirmar depois, eu quase que me convidei para participar, porque eu tenho certeza que daqui tiraremos muitas informações para melhorar como instituição e, principalmente, para pelo menos trazer essa sensação de segurança tão importante para as nossas mulheres do Estado de São Paulo, especificamente, e do Brasil como um todo. Muito obrigada.
Muito obrigada, Jamila. Eu vi que chegou uma pergunta aqui, vou tentar endereçá-la rapidinho e já depois passar para a Clara, que também ajuda, me ajuda a respondê-la também, complementando, que é do Felipe Pereira de Mello, né? Como a contra-informação e as relações públicas estão sendo utilizadas pela Uber para minimizar e responsabilizar as informações falsas e inverídicas na mídia. Então, como eu comentei no começo, né, e a gente vem dividindo aqui esse espaço para debater isso, a gente tem mulheres com medo real, né? Então, acho que isso precisa ser considerado, que assim, essas viagens aconteceram, as pessoas estão realmente com medo, seja porque elas viram um relato, então muitas vezes já entram no carro com essa sensação de insegurança, mas acho que isso precisa ser levado em consideração e por isso que a gente tem que analisar cada caso individualmente, acompanhar o que aconteceu naquela situação, acompanhar a investigação do policial, e aí reforço o que a própria Jamila falou, né, de a gente quer que as pessoas reportem qualquer coisa que tenha feito elas se sentir desconfortável, seja no carro, seja em outro local, e também as delegacias estão aí à disposição, então acho que cada caso tem que ser investigado, né, com muita seriedade. E acho que esse debate também é um primeiro passo para isso, né? A gente vem dialogando com os jornalistas, com os veículos de comunicação, para que esses inquéritos sejam acompanhados, né? Para que a gente divulgue o resultado desses inquéritos, a gente divulgue o que está sendo, de fato, identificado, porque o objetivo realmente é amenizar o medo das pessoas. Acho que é mais do que de uma coisa de marca aqui, é realmente mulheres com medo, e é isso que a gente tem que endereçar. Então, vou passar aqui rapidinho agora para a Clara. A Clara é uma das fundadoras do Redes Cordiais, que é uma organização voltada para a construção de redes mais saudáveis e confiáveis por meio da educação midiática. Ela é formada em comunicação social pela PUC do Rio de Janeiro e em letras pela UFRJ. Também passou pelas revistas Piauí, Veja Brasília, se especializou no combate à desinformação, aí atuando na Lupa, que é a primeira agência de fact-checking brasileira. E aí agora acho que a gente também complementa aqui a resposta para o Felipe, Clara, que eu queria saber para a gente abordar um pouquinho o viés da desinformação, né? Então, por que relatos do tipo ganham mais força, né? Quais elementos ajudam a gente a identificá-lo, como atuar nessa questão? Obrigada, Natália. Primeiro, eu queria mais uma vez também agradecer o convite. É uma honra estar aqui no Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Eu, enquanto repórter da Agência Lupa, utilizei demais os dados e estatísticas que estão disponíveis. Então, vamos lá. Eu acho que esse caso todo, ele é um pouco o sinal dos nossos tempos, né? Ele ilustra de maneira bastante emblemática o potencial de viralização de conteúdos, né, de desinformação que a gente tem hoje. Obviamente que boatos, mentiras, rumores sempre existiram, mas eles viajam num ritmo que é impossível de acompanhar. Os desmentidos, eles nunca percorrem todo o caminho de volta, né? A gente sabe disso. E o que está por trás dessa viralização? Eu acho que a gente precisa entender que não são pessoas ruins, não são, né, robôs que estão aí propagando a desinformação. Somos nós, né? Eu, você, nossos tios, colegas de trabalho. A gente, esse caso da Uber também mostra isso, que é com a melhor das intenções. Você quer ajudar alguém, você quer, né, você quer alertar, olha, toma cuidado, isso pode acontecer. E a gente acaba disseminando o pânico. Então, tem que tomar muito, muito cuidado com isso, porque a nossa relação com a informação, ela é emocional, ela não é racional. E quando a gente está tomado por emoções, o nosso senso crítico, ele fica falho. A gente não faz boas avaliações, a gente não toma boas decisões quando a gente está tomado por emoções. Seja raiva, seja o medo, ou seja muita alegria, né? Não é à toa que as notícias falsas, elas viralizam tanto. Os agentes da desinformação, eles sabem disso e eles manipulam a gente justamente através dos nossos sentimentos, né? As notícias falsas, elas são criadas para trazer reações, emoções fortes que levem a um compartilhamento irrefletido. Quando você recebe esse tipo de notícia, você passa adiante, você nem respira, né? É um comportamento automático, né? Meu Deus, isso está acontecendo. Você é ali tomada pelo medo mesmo. O mesmo acontece com golpes, por exemplo, né? Que esse golpe do telefone que fez muito, enfim,
ruim dizer que fez sucesso, né? Mas é um golpe que aconteceu muito e que muita gente caiu, por, né? Quando uma pessoa liga se passando pelo seu filho, dizendo que está preso, chorando, você é tomado pelo pânico, pelo medo, e você nem para pensar se, de repente, o seu filho está em casa e verifica, né? Eu conheço casos de pessoas que chegaram a pagar um resgate e a filha estava em casa. Mas é isso, nosso senso, tudo para falar que o nosso senso crítico, ele fica falho quando a gente é tomado por medo. E aí a gente acaba colaborando nisso com isso para disseminar o pânico, né? Então, antes da gente aprender que a gente tem que verificar informações, a gente precisa desenvolver o ceticismo emocional. O que é o ceticismo emocional? É você desconfiar das suas próprias reações, né? Então, você observa, sempre que você recebe uma informação, você tem que observar a qualidade do sentimento que aquele conteúdo desperta em você. Então, se você lê uma coisa que mexe muito com você, você já tem que desconfiar, porque a verdade é restringida pela realidade, infelizmente, ela é bem menos sedutora, ou felizmente, né? Então, acho que tem essa parte do medo, e que o medo é o motor da viralização desse tipo de desinformação, e como a gente está vendo, a desinformação, ela tem sim impactos, ela é digital, mas ela tem impactos reais no nosso dia a dia, tanto de mulheres super ansiosas com medo de entrar em carro, quanto com motoristas também já com medo de sofrerem algum tipo de preconceito, tudo, né, a relação entre todos é a relação de confiança, ela é erodida de alguma forma, né? E agora, para endereçar aqui a pergunta do Felipe, porque ele fala em relação a como, né, como responsabilizar as informações falsas e inverídicas na mídia. Eu sou jornalista, então vou fazer aqui uma ampla defesa da liberdade de imprensa, do trabalho dos jornalistas. Eu acho, sim, que a imprensa é um quarto poder que está aí para fiscalizar, e democracias saudáveis têm imprensa livre e saudável. Mas, assim como médicos, engenheiros, professores, o jornalista, ele também erra, né? Só que é importante entender que jornalismo com erro não é fake news, não é uma notícia falsa, né? A gente tem que, nesse momento que a gente está na sociedade, essa nuance, ela é muito importante, entender que o jornalismo com erro não é fake news. O jornalista, ele assina uma matéria, né? Por que não é fake news? O jornalista, ele assina a matéria, tem uma pessoa se responsabilizando ali por aquele conteúdo, tem um veículo de informação se responsabilizando ali pelo conteúdo, tem mecanismos jurídicos próprios, tem direito à resposta, você pode processar o jornalista, você pode processar o jornal, e geralmente o que a gente chama aí de notícias falsas são, muitas vezes, anônimos, ou são pessoas, né, que não têm assinatura, que não têm responsabilidade, ou que são pseudônimos, né, tem um nome ali, mas que na verdade não é, e se beneficiam do anonimato da internet. Então, enfim, posto isso, eu também concordo que a imprensa, cada vez mais, ela tem que entender que parte do papel dela é dar contexto, né? Hoje não falta informação. A gente está numa sociedade hiperconectada, você consegue qualquer tipo de informação com um clique. Então, o que está faltando é contexto, é pessoas que façam a ponte nesses fragmentos que estão aí, nessas meias-verdades que estão aí, porque também, longe de ser notícia falsa, não é só falso, né? Na verdade, a maior parte das coisas que estão na internet, nas redes sociais, são verdades. A minoria é que é falsa. Mas muita coisa fora de contexto, muita coisa muito fragmentada. Então, o bom jornalismo, ele precisa apurar, ele precisa investigar, ele precisa dar o contexto, ele precisa ver, né, o lato senso, o fenômeno que está acontecendo como todo, não pode se prender a rumores e coisas virais da internet sem uma apuração mais profunda, senão vai estar, de fato, amplificando um rumor que, na verdade, não é notícia, né? E, enfim, se é falso, não é notícia.
Perfeito. Obrigada, Clara, pelo seu ponto. Eu acho que é exatamente isso, né? A gente segue estimulando também que a imprensa busque todos os lados da história, né? Então, converse com o motorista, converse com a polícia, converse com o terceiro setor para realmente contextualizar essa história e a gente conseguir diminuir essa sensação de insegurança. E eu queria voltar até agora para a discussão sobre o medo da mulher, que eu acho que é uma questão central aqui nesse debate de hoje, né? Então, a gente observa que é uma coisa muito presente no cotidiano e como a Clara falou, né, o compartilhamento acaba sendo uma forma de alertar, mas que acaba causando ainda mais insegurança e que pode ter consequências graves, né? Então, uma pessoa que sai do carro em movimento, a exposição de uma pessoa que está sendo, né, acusada de algo muito grave, né, a exposição da imagem dela, das informações pessoais. E aí eu queria voltar aqui para a Isabela, para perguntar quais caminhos que você enxerga para uma discussão sobre segurança da mulher, mas que não perpasse necessariamente por isso, talvez perpassando um pouco mais pelo acolhimento. Como você vê isso? Legal. Natália, eu acho que o que a gente tem que ter novamente em mente é o medo, ele é real. A causa desse medo, entretanto, não é o suposto cheiro, o suposto gás. A causa desse medo é o machismo, é a desigualdade de gênero. Então, o que a gente precisa fazer para a gente ter mulheres com menos medo, mulheres que saiam às ruas e se sintam seguras e confortáveis, é um trabalho de enfrentamento e desmantelamento dessa estrutura social que coloca as mulheres em condição de inferioridade, né, em índices de qualidade de vida pior que os índices de qualidade de vida dos homens, né? Eu acho que esse, para mim, é o nosso ponto central. A gente não precisa, para isso, fazer uma vilanização, né, dos homens, né, os homens são maus, são violentos, não é disso que se trata. A gente está falando de uma construção social de gêneros, né, que coloca o homem performando uma determinada masculinidade que muitas vezes é alicerçada na violência, na homofobia, no ódio contra as mulheres. Então, muitas vezes, os homens são educados para agirem nessas chaves. Então, uma coisa que é importante, que eu acho que é a gente poder contar, né, com a solidariedade dos nossos irmãos homens que estão aqui, né, assistindo a isso e que podem aí também multiplicar essa informação, é um pouco de compreensão de onde que a gente parte. Né? Nossa vida, infelizmente, não é segura. Nós adoraríamos poder sair na rua com a roupa que fosse, né, com o corpo que fosse, com os nossos símbolos religiosos que a gente usa ou não usa, enfim, sendo nós mesmas, sem medo. Né? Eu acho que todas nós gostaríamos disso, de poder circular sem medo de que alguém vai nos perseguir na rua, sem medo de que alguém vai mexer conosco por conta da nossa roupa, sem medo de que a gente vai ser vítima de um golpe que vai nos deixar com uma sensação profunda de impotência. Né? Então, acho que talvez o que a gente precise agora é um pouco de reflexão, né, dos homens, de qual é o papel que vocês têm para incrementar a nossa sensação de segurança. Né? Então, coisas que a gente normalmente fala, Nádia, por exemplo, olha, tem uma mulher andando na rua, né? Tá de noite, ela tá andando na rua. Uma das coisas que as mulheres têm muito medo, um homem andando atrás dela. Né? A gente está andando à noite sozinha e aí, de repente, tem um homem andando atrás de nós. Saibam que isso é um gatilho de medo para a gente. Não andem atrás de nós na rua numa situação dessa, tipo, Irma, não estou falando no centro da cidade, quando está tudo cheio, está todo mundo se locomovendo, mas em situações que tipicamente a gente ficaria com medo. Né? Nós, infelizmente, não podemos nos dar ao luxo de simplesmente confiar que nada vai acontecer conosco. Nós estamos permanentemente em alerta. E essa é uma situação, sim, que cansa, que exaure. E esse medo, essa sensação de alerta permanente, vai, infelizmente, às vezes, causar injustiças. A gente vai ver pessoas que não estão fazendo nada e vamos ter medo dessas pessoas. Né? E é desse lado, é importante que nós, mulheres, saibamos disso, para que a gente consiga ter um pouquinho, aumentar um pouquinho o nosso tempo de reação e refletir, peraí, isso aqui é um medo que a estrutura de machismo está me provocando, ou isso aqui é um medo real dessa situação agora, isso está acontecendo. Né? Outra coisa que eu acho que é muito importante, Natália, a gente frisar aqui, a Uber, gente, ela tem um canal de plantão psicológico destinado a qualquer pessoa que passou por situações desconfortáveis na plataforma. Então, mesmo que você não tenha a comprovação de que teve algum cheiro, algum gás, qualquer substância que tenha, né, te provocado uma sensação de medo, não tem problema. Você pode fazer esse reporte,
meramente baseado na sua suspeita, e você vai ter direito a 4 horas de atendimento psicológico gratuitas para que você possa elaborar esse medo que você sentiu. Então, acho que é importante também reforçar o reporte para a plataforma, o reporte para a própria Uber, para que você tenha acesso gratuito a esse atendimento. É uma rede de psicólogos e psicólogas que atende todo o Brasil e que são especializados e especializadas em atendimento de pessoas que passaram ou experimentaram situações que geraram medo e traumas. Então, acho que esse é o nosso papel também, de acolher o medo. Não necessariamente aquele medo é causado por uma substância, mas o medo é real e os sintomas são reais. Então, vamos acolher essas mulheres, respeitar a privacidade dos motoristas, que muitas vezes estão sendo alvo dessas viralizações, dessas desinformações, e a gente tem que ter muito cuidado com isso, porque a gente pode sim estar fomentando uma resposta injusta. Vamos fazer aquela reflexão de que se fosse conosco, nós cometêssemos um erro, ou alguém achasse que nós cometêssemos um erro no nosso trabalho, nós gostaríamos que isso virasse um assunto público, na conversa de 1 milhão, 2 milhões de pessoas dando palpite sobre o que a gente eventualmente está sendo acusada de cometer e nem cometeu? Então, acho que essa é uma reflexão importante, e isso não tira a importância das redes sociais para as denúncias. Denúncias são, redes sociais foram e são ainda muito importantes para que as mulheres se conheçam, para que as mulheres saibam que elas não estão sozinhas em situações de violência, em situações de medo, e até mesmo para articular, pessoas que vão se juntar para fazer uma denúncia a respeito de um mesmo agressor, por exemplo. Mais um dado chama atenção na fala da Jamila. A Jamila trouxe para a gente a informação de que não havia reporte desse tipo de conduta, durante alguns anos, foi feito um levantamento, e aí tem um momento em 2022 que isso bomba, que tem um monte. Então, assim, isso está relacionado, com certeza, às viralizações da internet. É comum que a gente veja uma situação dessa e a gente fale, olha, será que não aconteceu comigo? Será que vai acontecer comigo? A gente acende um alerta de atenção 1 milhão de vezes maior. Mas isso provavelmente, esse aumento está muito mais relacionado, não necessariamente ao aumento de casos, mas ao aumento da viralização desse tipo de relato. Então, acho que é importante a gente ter muita ponderação com a nossa reação, não na hora, porque nessa reação dentro do carro é incontrolável, a gente não sabe, a gente tem uma reação involuntária muitas vezes, mas é importante que a gente saiba que isso está acontecendo, que esse medo está sendo aumentado pelas viralizações, para que a gente tente controlar um pouquinho a nossa reação dentro do carro, mas depois, saiu do carro, encerrou ali aquela corrida que te deixou com medo, vamos buscar os canais corretos, os canais oficiais, para que as autoridades possam investigar, para que a Uber possa investigar, para que você possa ser acolhida e para que nenhuma injustiça seja cometida contra alguém que pode sim estar sendo injustamente acusado. Então, vamos pensar numa chave um pouco mais complexa, não é tão fácil, e contar novamente com a aliança dos homens que estão aqui vendo, para que vocês entendam da onde parte o nosso medo. Nosso medo não é uma intenção, não é causado por uma vontade de prejudicá-los. Nosso medo é causado porque a nossa vida é insegura. Nós saímos na rua e somos assediadas, em casa nós somos agredidas. As mulheres são violentadas, inclusive, em hospitais. No momento do parto de uma criança, tem mulheres que são sexualmente violentadas. Então, o nosso cenário é difícil. A gente precisa que vocês se alinhem a nós, sejam nossos aliados para reduzir o nosso medo e para compreender de onde que esse medo parte. Perfeito, obrigada, Isabela. Eu vou trazer aqui a pergunta do José Carlos Dias Matos. Ele perguntou, enviar a localização em tempo real para outras pessoas, mandar um áudio falando mesmo, é uma maneira de prevenção contra esse golpe? Eu acho que essa pergunta é uma boa oportunidade para a gente relembrar também das ferramentas de segurança que estão disponíveis no aplicativo e que a gente encoraja que todos utilizem, Então, prevenção é sempre o principal foco, é prevenir que algo aconteça. Então, a gente tem um processo de verificação dos motoristas parceiros, mas também tem ferramentas que podem ser utilizadas durante a viagem, inclusive compartilhamento de rota, Você pode cadastrar contatos de confiança de antemão e o aplicativo te lembra disso. Então, a viagem pela noite, eu quero que minha mãe acompanhe, eu quero que minha companheira acompanhe. Você pode compartilhar ali pelo meio do aplicativo, você pode gravar o áudio da viagem, ter aquele registro.
só gravar, né, para se sentir mais segura, e aí caso você identifique ali alguma coisa naquela viagem, você compartilha isso por meio de um reporte. E claro, caso algo aconteça, a gente quer também dar o melhor suporte possível, e aí o projeto que a Isabela comentou de suporte psicológico, mas a gente também está à disposição para colaborar com as investigações policiais, né? Então a gente tem um time de ex-policiais que trabalha dentro da Uber, à disposição da polícia, aí, seguindo, né, todo o processo da legislação brasileira, mas para colaborar caso algo aconteça, para que a gente consiga dar o melhor suporte possível. E vou passar aqui para a Isabela me complementar um pouquinho nessa resposta também. Obrigada, querida. José Carlos, acho que é uma coisa, a sua pergunta ela é muito importante, né? Quando a gente vê acontecendo essas viralizações, essas situações, começam a circular várias dicas, né? Dicas de segurança para as mulheres passageiras. Então ligue o alarme do carro, mande um áudio, compartilhe a localização da sua viagem, sente atrás do banco do motorista, não aceite água, finja que está falando com o namorado, com o marido, enfim. Tem uma série de dicas nesse sentido. Entretanto, elas têm um pulo do gato aí, que é o seguinte: quando a gente fala, olha, você tem que fazer isso, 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 para evitar ser vítima, a gente está invertendo os polos de responsabilidade. Porque uma pessoa que é possível ou vítima de uma determinada situação, não tem nada que ela possa fazer ou que ela tenha que deixar de fazer para não ser vítima. Porque a única pessoa responsável por uma agressão é quem comete aquela agressão, né? E se a gente fica falando para as mulheres, olha, faça isso, faça assim, saia desse jeito, a gente primeiro está limitando a liberdade das mulheres, né, dizendo, e a gente está imputando para essas mulheres alguma culpa, né? Olha, foi porque você não compartilhou a localização, foi porque você não mandou um áudio, foi porque você estava com uma saia curta, foi porque você tinha bebido, foi porque você tinha saído. A gente novamente retoma a ideia de que a culpa de uma violência contra a mulher é da mulher, e não é. A responsabilidade de uma violência é sempre de quem escolhe cometer aquela violência. E nesse caso, lembrando que a gente não tem comprovação, né, de que esses golpes aconteceram. Então, acho que esse é um ponto importante da gente deixar bem claro aqui. É claro que os mecanismos de segurança estão aí, devem ser utilizados sim, mas se eles não forem utilizados, isso não responsabiliza, isso não é o motivo de por que a violência aconteceu. A violência sempre acontece porque alguém escolheu cometê-la, e não porque alguém, né, que foi vítima dela não usou todos os mecanismos possíveis para se proteger, porque isso não é verdade, isso é uma ilusão. Não é assim que as coisas acontecem. Obrigada, Natália. Perfeito, obrigada, Isabela. Agora eu queria voltar aqui a conversa para a Jamila novamente, para a gente discutir um pouquinho os limites da cobertura jornalística nesse sentido, e se você entende que, por exemplo, e até das redes sociais também, né, de uma viralização nas redes sociais, se a exploração, a exaustão aí de um determinado modus operandi, o detalhamento de um possível crime, pode incentivá-lo de alguma forma, né, como você vê essa situação. Que interessante, eu ia perguntar isso para a Clara, né, se abrisse a fala, porque eu acho que é muito tênue essa linha da informação, eu não sei se eu vou conseguir me expressar bem, mas ao mesmo tempo que a informação é importantíssima, justamente para você saber canais de denúncia, para você saber o que pode estar acontecendo e, de alguma forma, tentar minimizar, não porque a culpa é sua, né? Mas, por exemplo, tentar, de alguma forma, sair desses caminhos aí que, porventura, possam te colocar em risco, você também pode estar, de alguma forma, incentivando também pessoas ruins, pessoas más, pessoas que têm uma terceira, quarta, quinta intenção em cometer algum tipo de crime. Então, para a gente, é realmente muito tênue. Acho que até foi uma conversa que nós tivemos, né? Você citou pessoas que trabalham com a Uber, que estão em constante contato com a polícia. Uma das conversas foi exatamente essa, né? Até que ponto também falar, olha, não teve crime nenhum, não aconteceu nada, eu não vou estar dando, na verdade, munição para quem tiver uma intenção errada de cometer, porque daí eu vou estar desacreditando quem falar que aconteceu.
né? E que eventualmente a pessoa falou, nossa, mas falaram que não aconteceu nada, então eu devo estar louca, então eu não vou registrar. E isso é muito difícil. Você, é óbvio que a denúncia é importantíssima, e por isso que eu repito, denunciem nos canais oficiais. Né? Se você tem uma desconfiança, é óbvio também que a rede social é importantíssima, né? Como disse a Isabela, ela é, de alguma forma, um local onde todo mundo é igual. Né? E a gente percebe, por exemplo, principalmente com relação à violência doméstica e familiar, que quando alguém, uma famosa, uma mulher que tem algum tipo de ascendência, ela fala, olha, eu fui vítima de violência, muitas outras mulheres falam, puxa vida, eu não fui vítima sozinha, aquela atriz, aquela modelo, sei lá quem, também foi. Então eu posso registrar, né? E eu devo registrar que eu vou ter esse respaldo e essa proteção. Então olha que tênue essa linha, né, entre eu precisar como instituição falar, mulheres, isso não está acontecendo. Muitas das perguntas que foram feitas, inclusive, foram no sentido de como se o golpe estivesse acontecendo, né? O rapaz aqui, José Carlos, como se prevenir do golpe? Mas que golpe? Não teve golpe nenhum até agora. Então é muito complicado essa balança. Né? A informação é importantíssima. Acho que falar sobre isso é importantíssimo. Mas de uma forma que a gente consiga, né? Acho que, como disse a Clara, ser de uma forma, como que ela falou? Com ceticismo emocional. Né? De alguma forma que a gente consiga separar aí o medo / de novo está acontecendo com relação às mulheres. De novo, eu sou vítima, né, no sentido pelo simples fato de ser mulher, do que realmente está acontecendo. E mais uma vez, ressalto, eu acho que, independentemente das redes sociais, das informações, havendo a dúvida, havendo o medo, havendo a desconfiança, registrem o boletim de ocorrência. Né, para que a gente também consiga, né? A gente sempre fala isso, quando você registra um boletim de ocorrência, você passa a fazer com que isso materialmente exista, a gente vai descobrir se houve ou não crime, mas que materialmente isso exista, e aí eu consiga criar políticas públicas para que impedir que isso continue. Então é muito importante que as mulheres, né, no caso 99%, 100% dos relatos são de mulheres, então que as mulheres continuem registrando esses boletins de ocorrência, mesmo que no primeiro momento a gente não encontre um crime, né, um crime contra o patrimônio, um crime contra a dignidade sexual, mas que a gente consiga ter isso no nosso foco, né, para que a gente consiga, junto com o Uber, junto com outros aplicativos de mobilidade, junto com a sociedade civil organizada, junto com o MeToo, junto com todo mundo, a gente consiga aí criar, pelo menos tentar, né, de alguma forma, minimizar essa insegurança que nós sentimos pelo simples fato, mais uma vez, de sermos mulheres. Jamila, vou aproveitar aqui sua deixa, porque você deu um excelente exemplo do que eu considero um mau jornalismo, né? Uma matéria que explique como seria feito o golpe direito. Ah, não, então, gente, ó, o golpe não existe, porque, enfim, não foi confirmado, e se a gente, né, se você quiser, de fato, que o golpe aconteça, você tem que usar essa substância, você tem que botar não sei onde, aí você ensina a pessoa como, de fato, aplicar um golpe. Isso é o famoso caça-clique, né? O jornalista, o veículo ali buscando cliques também, porque a imprensa também precisa se sustentar, também precisa de anúncio, de propaganda, e é assim que a internet funciona. Por isso também que as notícias falsas são um bom negócio, porque geralmente elas têm muito clique, elas engajam muito, e você ganha em anúncio na sua página, né? E o mau jornalismo também, muitas vezes, se deixa levar por títulos e matérias que clickbait, né? Esses famosos caças-cliques. Hoje, o que a gente está vendo, isso, hoje poderia ser uma matéria, olha que interessante, começou a aumentar muito o número de denúncias, de relatos, né, nas redes sociais, a Polícia Civil também identificou no período tal o aumento dos registros, aí você ouve a polícia, ouve o motorista, ouve todos os lados, né, ouve a Uber, ouve as vítimas,
isso sim poderia ser uma matéria, fazendo uma análise do fenômeno que está acontecendo e não uma única denúncia. Se você quiser dar uma única denúncia, você tem que explicar o que, que é uma denúncia, né? É, que é só uma denúncia, que não tem um inquérito, né? Que não foi investigado ainda. Não pode partir do princípio também, de novo, para ganhar leitura, que o golpe existiu quando ainda não foi confirmado. Isso tem que ter, tem que ter contexto, e isso tem que ser deixado muito claro, né? E você falou, havendo dúvidas, eu acho que também, e aí para todos nós, não só para jornalistas, eu acho que havendo dúvida, não compartilhe, né? A gente ainda tem uma cultura de, não sei se isso é verdade ou não, por via das dúvidas eu te mando, né? Não, por via das dúvidas fica para você, porque né, se você mandar encaminhar aquilo, você vai estar disseminando medo, e a gente tem que se responsabilizar por aquilo que a gente compartilha e tentar quebrar essas correntes de desinformação, né? Porque, de novo, muito que a Isabela trouxe, aí o impacto na vida real, em termos de medo, de ansiedade, né? É muito subjetivo a gente falar desses impactos psicológicos todos e como eles se manifestam individualmente, né? Não sei, é capaz que tem mulheres com crise de pânico que não consigam mais sair de casa por causa disso, que ficam morrendo de medo, né? Inclusive, aí entra a questão do viés, você já tem medo que aquilo aconteça e você vai ver, você pode vir a ver sinais, enfim. Então, na dúvida, não compartilhe e a gente, no fundo, tem que cada vez mais tentar praticar o ceticismo emocional, respirar, pensar bem, 20 segundos, na verdade, qualquer coisa que crie fricção, né, que tire a gente daquele automático, do irrefletido, qualquer coisa que pare a gente do automático, a gente volta, a gente já consegue ter um olhar crítico mais aguçado. Então, respira, pensa bem, e aí depois avalia se essa informação merece ou não ser passada adiante. Obrigada, Clara. Vou ler uma pergunta que chegou aqui para a gente também debater isso um pouquinho, né? Então, o Cleudson Barreiros Gonçalves, ele comentou: estou percebendo alguns casos em que o fato das pessoas compartilharem essas informações sobre o famigerado golpe do Uber tem dado, inclusive, retorno financeiro para elas. Por exemplo, uma mulher nutricionista, após relatar o que ela teoricamente tinha passado nas redes sociais, conseguiu mais de 100 mil seguidores. Dito isso, a polícia e todos os atores interessados possuem algum mapeamento sobre esse uso doloso do compartilhamento e da desinformação? E existe algum tipo de sanção a ser aplicável nesses casos? Eu acho que a Clara trouxe já um pouquinho desse debate aqui sobre a desinformação, e a gente também discutiu até com a Isabela e com a Jamila o quanto a intenção muitas vezes, né, vem de alertar e acaba, enfim, espalhando esse medo, mas vem parte um pouco desse lugar. Então, eu queria pegar esse gancho para explorar até uma outra questão que a gente falou aqui por cima, e vou começar pela Jamila, mas fiquem à vontade aí para complementar, gente, que é como lidar com essas denúncias que trazem a exposição de imagem, por exemplo, de uma pessoa, né? Então, quais são as consequências depois disso, até depois de uma eventual comprovação de inocência, né? Como é que esses casos evoluem? Perfeito. Então, acho importante a gente separar aqui, né? Quando essa mulher registra um boletim de ocorrência, ela está relatando o que aconteceu com ela. E ela não vai, pelo menos no primeiro momento, acusar ninguém. E mesmo que ela eventualmente fale, olha, foi o motorista do Uber branco, né, e relate placa tal, a gente tem a certeza absoluta que em nenhum momento essa mulher fez isso por dolo, né, ou por intenção. Ela está relatando algo que ela sentiu, que aconteceu com ela, e por isso mesmo nós vamos investigar. E a partir do momento que a gente investiga e chega à conclusão de que não aconteceu nada, ou houve aí um entendimento errado, de repente o motorista fez uma pergunta e a vítima entendeu que era um flerte, houve um entendimento errado, a gente consegue de alguma forma separar isso e entender que em nenhum momento essa vítima teve dolo, né? Teve intenção de prejudicar aquele motorista especificamente. Ela estava com medo e por isso mesmo ela fez um registro. Isso não é crime. Registrar um boletim de ocorrência,
relatando algo que você acredita que tenha acontecido com você, não é crime, né? Nós vamos investigar e nós vamos verificar se houve ou não aquilo que a vítima está relatando. Se houve, a gente vai atrás do suspeito, indicia e tudo mais. E se não houve, ok, nós não acusamos ninguém, nós não colocamos ninguém como suspeito. Aquele motorista de táxi, ele não é, ou de táxi, ou de Uber, ele não é imediatamente o autor dos fatos. Na verdade, nós vamos investigar. E investigar não automaticamente não faz com que essa vítima tenha cometido nenhum crime, né? Uma denunciação caluniosa, uma falsa comunicação de crime. Diferente, por exemplo, do que a gente tem visto acontecer, e acho que, se não me engano, foi no litoral aqui de São Paulo, de uma moça que não registrou boletim de ocorrência e expôs na rede social a placa do veículo e falou algo como: nunca mais pegue esse motorista, ele faz o golpe do cheiro e tal, tal, tal. Esse caso, esse motorista eventualmente pode sim entrar com pedido de danos morais e materiais. Afinal de contas, por essa exposição, que em nenhum momento foi comprovado que ele realmente fez o golpe do cheiro ou que ele cometeu algum crime, essa vítima, que não, na verdade não é vítima, ela expôs uma pessoa que vai perder passageiros, vai perder as corridas e vai perder o trabalho e vai, de alguma forma, expor esse homem, esse motorista, essa motorista, não sei, normalmente são motoristas homens, né? Esse motorista numa rede social. Neste caso, esse motorista eventualmente pode entrar sim com uma ação de danos morais, danos materiais com relação. Não é crime, mas é algo que pode gerar consequências na vida da vítima, mesmo ela depois a gente descobrindo que ela não foi vítima. Então, olha, é tênue também, mais uma vez, essa linha, né? Principalmente na exposição da rede social, porque você expõe uma pessoa que pode não ter cometido crime nenhum, pode ter cometido um crime, mas quem vai decidir isso não é você na rede social. Quem vai decidir isso é uma investigação da polícia, uma denúncia do Ministério Público e uma condenação no Poder Judiciário, né? E isso é algo que nós temos como regra, né? A gente nunca pode acusar sem provas. Então é muito importante que essa mulher, ao registrar o boletim de ocorrência, ela coloque o maior número possível de informações para que a gente consiga chegar no suposto, no possível autor, mas que ela não exponha isso nas redes sociais, porque isso pode, de alguma forma, colocar essa vítima, que até então era uma vítima, na verdade, como uma autora aí de um dano moral ou de um dano patrimonial. Perfeito, obrigada, Jamila. Natália, posso só complementar uma coisa aqui da fala da Jamila? É que quem trabalha muito nessa interseção de direito e tecnologia tem uma frase que é quase um mantra, que é: internet não é terra sem lei. A gente tem essa impressão, né, que acontece nas redes sociais e tal, só porque é virtual não é real, mas não. Tudo que é crime fora da internet é crime dentro da internet também. Então, injúria, calúnia, difamação, tudo isso continua, né, sendo crimes e está previsto, né, no Código Penal. A gente também tem o Marco Civil da internet, em casos de exposição de fotos de nudez, por exemplo, existe a previsão de remoção imediata, né, das plataformas. As plataformas têm essa obrigação. Mas é comum a gente ver essa questão, né, de só porque então está tudo nas redes sociais, é como se não fosse online, offline, fossem mundos paralelos, assim, e não são. Sim, não, ótima colocação. À vontade. E eu acho que um ponto, Natália, para a gente reforçar, né, que eu acho que eu quero fazer muito coro à fala da Jamila. É claro, né? Nós temos medo, sim, muitas vezes, de sermos mal atendidas numa delegacia, isso pode, sim, acontecer, mas nós precisamos, enquanto cidadãs brasileiras, cobrar, né, um bom trabalho da polícia. A Jamila está aqui como um excelente exemplo de alguém extremamente séria que está fazendo um trabalho importantíssimo dentro de uma instituição, e é uma instituição para cidadãs e cidadãos brasileiros. Né, que precisa ser fomentada, ser fortalecida, né, que a gente precisa lembrar, gente, que nós não estamos mais, né, há muitos e muitos e muitos séculos, não temos mais a ideia de justiça pelas próprias mãos,
né? De eu olho por olho, dente por dente. Então, assim, a gente tem que tomar cuidado, porque às vezes a gente quer manifestar a nossa própria história, mas a gente faz isso por caminhos que podem causar grandes problemas e grandes injustiças, né? Basta a gente lembrar, por exemplo, de um caso que teve também no litoral, de uma mulher que foi falsamente acusada, acho que foi no Facebook, né, de ter tido sequestrado uma criança, e ela foi morta num linchamento, né, e ela não tinha feito aquilo, mesmo que ela tivesse sequestrado uma criança, isso não dá o direito à população de linchá-la, né? A gente tem um sistema, né, um ordenamento jurídico, a gente tem uma série de instituições que tem uma série de responsabilidades e competências. Se um policial, uma policial, um delegado, uma delegada não atua com diligência, também pode ser responsabilizado e responsabilizada, né? Então, acho que é muito importante que a gente tenha em mente que a gente precisa fomentar as instituições. Elas são essenciais para o Estado democrático que a gente quer que continue prosperando no Brasil, né? E também evitar o cometimento de injustiças. Acho que sempre vale a pena a gente lembrar, e se fosse com você? Né? E se fosse um erro seu? Se fosse uma suspeita sobre você? Você gostaria que isso fosse resolvido num fórum especializado, né, com direito à sua defesa, ou você preferia que isso fosse uma conversa pública conduzida por várias pessoas, muitas vezes leigas, sobre normas, sobre regras, sobre práticas de investigação? A gente precisa fomentar no Brasil a cultura da investigação, né? Fazer um reporte à polícia, como bem disse Jamila, que é uma suspeita, não é crime, vai ser investigado. Vamos provocar as nossas instituições a investigarem. Perfeito, obrigada, Isabela. Gente, teve uma outra pergunta aqui: quais são as informações que a mulher deve se atentar para realizar o registro de algum incidente com a Uber? Então, acho que dá uma oportunidade também para relembrar que você pode, a qualquer momento, né, no seu aplicativo e no histórico, suas viagens, e reportar qualquer incidente, qualquer coisa que tenha feito você se sentir desconfortável. Você pode, naquela viagem especificamente, se você não se lembrar exatamente, você pode registrar ali e descrever ali no chat, tentar escrever, né, detalhar o máximo possível onde aconteceu, o que aconteceu, para que a gente consiga analisar esse caso e tomar as medidas cabíveis, né? A gente quer que as pessoas reportem qualquer coisa que elas tenham, né, que tenham feito elas se sentirem desconfortáveis por meio do aplicativo. E a gente também encoraja, né, como a gente já falou aqui muitas vezes, que as pessoas registrem boletim de ocorrência. É a polícia que tem o poder de investigação, é a polícia que vai fazer toda aquela investigação para exatamente chegar ao ponto da questão, e a Uber está à disposição para colaborar com esse processo. Então, quando você vai ali no histórico de suas viagens, já tem a placa do motorista e o primeiro nome dele, então já é um caminho inicial para você registrar essa ocorrência. E a polícia, né, a gente tem um site que as autoridades aí com poder de investigação podem mandar pedidos de informações para que a Uber consiga colaborar com esse processo. E a gente está já chegando ao fim da nossa conversa, então vou encaminhar aqui para as considerações finais de cada uma, que é, de novo, assim, para a gente refletir esse fenômeno, né? Esse fenômeno que a gente está chamando de golpe do gás, golpe do cheirinho, que são centenas de denúncias chegando às redes sociais, muitas vezes chegando às delegacias, sem que se tenha nenhuma comprovação, sem que se tenha uma substância entorpecente identificada. Então, como vocês enxergam isso e quais os caminhos daqui para frente para a gente combater essa questão? Vou começar pela ordem do começo, então, Isabela. Bom, Natália, Jamila e Clara, foi um prazer participar dessa conversa hoje. Acho que a gente sempre tem que fortalecer os espaços de transmissão de boas informações. E o que eu acho que a gente tem que um pouco de lição é aos nossos colegas, né, compatriotas homens, que vocês estudem um pouco, né, se dediquem um pouco a compreender de onde a gente parte, por que que a gente está com medo, e o que que você, né, na sua casa, no seu trabalho, na sua igreja, no seu clube, na sua família, o que que você pode fazer para contribuir para uma melhor qualidade de vida de todas as mulheres, né, mesmo das mulheres que você não conhece. Então, o que que você pode fazer
né, no seu trabalho, dirigindo o seu carro, para que a gente se sinta mais segura. Né? Eu sei que a Uber tem uma série de materiais educacionais a respeito do assunto, não só para as questões de gênero, mas para as questões de raça também, né, de sexualidade. Então, acho que é muito importante se educar, se formar. E para as mulheres que estão experimentando, né, medo, novamente, o medo de vocês, de todas nós, é um medo legítimo e vai ser acolhido, seja pela Uber, seja pela polícia. Mas vamos usá-la, lembrar de usar os canais corretos para isso, evitar propagar mais medo, mais pânico, porque o aumento do pânico não nos ajuda, né? Ele é uma barreira para a nossa emancipação, é uma barreira para a gente se sentir livre, para a gente se locomover. Então, vamos usar os canais corretos, vamos nos educar para a gente entender por que a gente tem tanto medo assim e contar com essa aliança dos homens e, é claro, da Uber e das autoridades que a gente está vendo aqui, que estão amplamente comprometidas em melhorar esse cenário, né? E eu acho que é um pouco por aí, Natália. Obrigada, foi um prazer estar aqui com vocês hoje. Obrigada a você, Isabela. Vou passar aqui agora para a Jamila. Muitíssimo obrigada pelo convite, pela possibilidade, né, de eu poder, de alguma forma, expor aí o que nós estamos fazendo. É um prazer ter conhecido, mesmo que virtualmente, a Clara, a Isabela, que novas parcerias surjam e que novas conversas surjam sempre voltadas à ampla divulgação de informações e, ao mesmo tempo, para que a gente busque efetivamente o que está acontecendo, seja com relação ao que nós chamamos aí de golpe do Uber, seja com relação a qualquer outro tipo de crime. A Polícia Civil do Estado de São Paulo hoje, e de um tempo para cá, tem, sim, feito um trabalho muito forte com relação à busca, principalmente da segurança das mulheres, crianças, idosas e da população LGBTQIA+. Nós estamos, como instituição, preocupados e, ao mesmo tempo, conscientes do nosso papel na busca dessa segurança e, principalmente, para levar essa segurança para a população do Estado de São Paulo ou do Brasil como um todo. Então, muitíssimo obrigada pelo espaço e, por favor, meninas, mulheres, pessoas, né, como um todo. Se você for vítima de qualquer tipo de violência, registre o boletim de ocorrência. Tenha certeza que esse boletim de ocorrência será analisado, será investigado e você terá a resposta que você tanto busca. Muito obrigada. Obrigada, Jamila. Vou passar aqui agora para a Clara. Obrigada aí, mais uma vez. Acho que eu vou me repetir. Eu vou só enfatizar a importância da gente verificar as informações que mexem muito com a gente, né? Então, se tem aí um conteúdo que está mexendo muito, né, que criou muita raiva, medo, ou até alegria mesmo, muita alegria, aquela coisa que você sai, quer passar para todo mundo, esse é exatamente o tipo de conteúdo que a gente precisa parar, respirar e verificar, joga no Google, vê quem é que está dando, se tem fontes confiáveis que estão respaldando aquilo, que estão confirmando aquela informação. Não vamos esquecer que a gente está, hoje em dia é muito fácil manipular áudios, vídeos, fotos, tirar coisas de contexto, que a gente vê muito mais, a gente está falando de notícia falsa, mas no fundo o que a gente vê muito mais hoje e que desinforma demais são verdades fora de contexto, né? Uma verdade fora de contexto, ela vira uma mentira. Então, a gente tem que ter o espírito crítico, a gente precisa aprender sobre essas estratégias da desinformação para a gente conseguir se vacinar um pouco e não pegar e não passar esse vírus adiante. Então é isso, gente. Muito obrigada. Muito obrigada, Clara. Gente, queria então agradecer novamente todas vocês aqui por essa conversa. Acho que foi super esclarecedora e acho que é sempre importante a gente debater esse tema. Agradecer também ao fórum pelo espaço e, enfim, por
ter dado a gente a oportunidade de discutir esse tema aqui, de iniciar essa edição do 16º Encontro Anual, que eu tenho certeza que vão ter muitos outros debates interessantes, e reforçar esse compromisso da Uber com a segurança de todos que usam a plataforma e principalmente com a segurança das mulheres, que a gente sabe que são um segmento vulnerável quando a gente fala de deslocamento, né? As mulheres sempre sofrem insegurança andando nas ruas, no transporte coletivo, a gente sabe que isso também impacta o transporte por aplicativo. Então, a gente tem recursos de segurança que atuam em todas as fases da viagem, né, com foco na prevenção, mas a gente também quer dar um suporte qualificado. E estamos também comprometidos, porque, como a gente discutiu aqui, né, acho que a violência contra a mulher é uma questão estrutural da sociedade, a gente está inserido nesse contexto, então a gente quer também fazer a nossa parte para combater, é um compromisso aí, acho que a médio e longo prazo, né, a gente tem ferramentas que atuam ali no curto prazo, de forma imediata, mas acho que essa é uma discussão a médio e longo prazo. Então, só resumindo aqui, né, que a gente identificou que não existem, né, elementos de comportamento criminoso no que se refere ao golpe do gás da Uber, e que a gente quer que todo mundo reporte qualquer coisa que tenha feito ela se sentir desconfortável, registre o boletim de ocorrência, reporte no aplicativo da Uber, que a gente está à disposição. Acho que é isso, gente. Obrigada a todos e todas que acompanharam aí pelo tempo de vocês. We'll be right back.
Música